O assunto agora é o que? Festival, festival multicultural que vai ser realizado em Araçatuba no dia 12 de outubro e tem o apoio do SBT. É que já tá rolando muita coisa, viu? Nesse fim de semana foram realizadas duas das semifinais de um concurso de bandas. Em Andradina se apresentaram as bandas Score e Vera Cruz. O show foi no Soberano, ponto cultural da cidade que reúne diversas apresentações artísticas. Já em Bauru, foi a vez das bandas Confisco e River Go se apresentarem no Jack Music Pub. Nas próximas semanas, vamos conhecer outros participantes inscritos nas regiões de Prudente, Rio Preto e Araçatuba. Os vencedores serão apresentados em uma transmissão ao vivo pelo Tela 2 e também no Facebook do Que Festival. O concurso vai levar 5 bandas para o palco do Que Festival, além de premiar uma delas com uma bateria, uma guitarra, um contrabaixo e um microfone, viu? E tem mais, a banda vencedora vai ser conhecida durante o festival e terá vaga garantida entre as principais atrações da edição 2020 do Que Festival.